A nossa cerveja multiplica e não ocupa. Infelizmente, isso é o que Carinha tá vivendo. Seja o vereador Mutinho, infelizmente você tá tentando me desculpar, tá, vereador? Tanto é que eu errei. Não, aqui o vereador tá falando que eu tô ficando errado. Fica complicado. Eu tive até o erro aqui com o vereador. É complicado. Nós temos hoje. Pega a tela, pega a tela, pega a tela, pega a tela, só. E é uma pena que o vereador Pedro Piduana e o vereador Mutinho não saiba disso. Está sendo usado como fantoche. Um fantoche esse que está por trás de pessoas que não têm coragem de mostrar a cara. Colega, a mesma coragem que você tem também tem. Dentro do processo. Pode ter certeza disso. Eu não estou com a vontade da governo, não, viu, colega? Eu preciso que o senhor. Desculpa a sua ignorância, sua falta de educação, colega, olha o regimento interno lá, dá uma olhadinha para você pedir minha fala, você tem que ditar, entrar na minha fala, autorização, viu? Sabe por quê? Por quê? Colega, tá aqui. Por favor, eu gostaria do senhor, por favor, se contenha, por favor. Não será que você tirar da sessão, porque eu estou trabalho. Eu peço que o senhor. Mulher de vida irrepreensível, vida reta, honesta, sincera. Eu desafio aqui nesse plenário. Quem é que pisa, que pisa, pisou ou surpigou o errado público? Eu tenho a garçom do meu final, viu, senhor? Júlio, é seu nome, Júlio, é? Pode fazer seu sinal, se você quiser ir. Não tem medo, não. Olha, olha nos olhos, essa sinalzão aqui, nos olhos. Agora seja livre e independente do nosso povo. Tá bom? Porque o olhar seu aqui não me convence em nada. Não me convence em nada. O que é mais importante, o que é mais importante, a nossa prefeita defende a mulher. A nossa prefeita multiplica e não usurpa. Hoje eu saio aqui e pego com um lavado. Toda vez que eu digo a você, por favor, deixa a sessão continuar com paz. Viu? Você pode expressar, mas agora não.